peixe. Corre na minha direção, suave. Aí, amigos, estamos pescando de caiaque aqui. Rio Telespires. Usando o Minhocuçu de isca. Ai, ai, ai. O nosso foco é Jundiá. Mas pode botar, aparecer aí o armal tigre. Pode aparecer armal comum. Pode aparecer jauzinho. Pode aparecer pirarara. E pode aparecer até piraibinha doida. Mas o principal é o nosso Jundiá. Olha aí. Olha como toma linha. Cavalo. Ó, pela tomada de linha, eu já descarto o armal. Só se for um armal que comeu espinafre. Tomada de linha, sim, é Jundiá. Jundiá, comparação ao tamanho, quilo a quilo, é mais forte que pirarara, mais que jaú, mais que piraíba. Talvez fique pau a pau com a dourada aí, que parece a piraíba. Eu vou pedir desculpa para vocês, só que aqui é infestado de piúm, tá? E eu vou ficar todo o tempo no tubineque, senão eu tô ferrado. Mas que tomada de linha bonita, tive aqui. Era o Jundiá, um peixe muito bonito. Parece uma onça a malha dele, uns bigodão gigante. Onívoro, come muita fruta na época da cheia. Vamos ver se é ele. Tem toda a pinta que é ele. E se for ele, é um bonito, viu, amigos? Aliás, um de 3 quilos já faz isso que fez aí agora há pouco, vocês viram aí. E o nosso objetivo é o Jundiazão. Vai de novo, ó. Vou até regular um pouquinho mais agora, para ficar tranquilo. Linda pescaria. Tô rodando aqui no remanso. Devagarzinho. Olha o Jundiazão lindo aí, ó. Olha, coisa linda. É ele mesmo. Falei que era ele. Agora que ele vai ficar nervoso. E grande, viu? Grande o Jundiá. Olha aí. Esse era o objetivo, ó. O peixe onça. Já tomou umas picadinhas de piranha no rabo, mas a gente já vai soltar ele rápido para ele voltar pro fundo. Olha que maravilha de peixe. Deixa eu virar aqui o caiaque, eu quero mostrar para vocês no detalhe ele para vocês. Ficar aqui a favor do... Pra vocês verem. Peixe brabo, amigo. Peixe extremamente brabo. Olha aí, ó. Objetivo alcançado. Eu queria mostrar para vocês um Jundiá. Pode bater muito jauzinho, armal, mas o Jundiá vem bem também aqui nessa isca. Deixa eu parar aqui. Quero aproveitar, amigos, e falar o seguinte para vocês. Que fique bem claro. Eu tenho uma produção de um programa que eu não pesco, não gravo sozinho. A não ser quando faço aqueles vídeos que eu faço sozinho lá, que fico acampado e tal. Então quem está segurando essa câmera para nós aí é o nosso amigo Thiago, pai de família, que tem um emprego, está junto com o Paulo aqui, que é o guia de pesca que está ali no barco. Só para você entender. Então, às vezes, os caiqueiros podem pensar, cadê minha caixa de bebida? Uma coisa lógica, né, amigos? Minha caixa, quando quero água, está aqui no barco. Porque leva o cameraman. Eu pesco de caiaque, o cameraman, o nosso amigo Thiago, fica no barco. Minha água está sempre aqui abastecida. Então, quero que entenda isso. A lógica dos nossos vídeos é mostrar para vocês, darem informações técnicas, dica de pesca. Entenderam? Então, quando eu estou pescando com o cameraman, eu tenho que botar ele num barco. E eu pesco de caiaque, para consiga fazer imagens maravilhosas para vocês. Então, de certa forma, eu abro mão de ficar com mais dinheiro, para não ficar fazer tudo sozinho, e tenho muita felicidade de dar emprego para um pai de família. Tá explicado? Não vou voltar mais a falar sobre isso. Então, vamos embarcar esse peixe aqui, que é uma maravilha. Olha aí o Jundiá. Tem esporão, tá, amigos? Muito cuidado, que o Jundiá tem esporão. Ó, vou aproveitar aqui. Tava usando uma vara Venza 7 pés, 50 libras. Ela é upset, sai essa parte da frente. Molinete Venza 4000. Tá? Linha multifilamento 40 libras. Um líder de 0,60 milímetros. O anzol aqui é um... É um anzol... Ó, muito cuidado com esse esporão aí, amigos. Que isso aqui pegou no cara, já era. Nunca mais. Termina a pescaria. Então tem que saber como fazer, lidar, tá? Ó. Vem aqui devagarzinho. Eu travo o esporão entre meus dedos. Olha que Jundiá top. Olha os bigodão dele aí. Tá? Tomou umas mordidas de piranha ali no meio. Na meia água tem piranha, tá? Vou tirar o anzol.
Vou soltar o bichão. Olha a malha dele como parece uma onça, ó. Peixe onça, bigodão. Olha aqui, ó. Bigodão praticamente do comprimento do corpo. Agora eu afasto as pernas aqui para não ter risco desse esporão cair em mim. Para tirar o anzol dele aqui. E já vamos soltar ele. Anzol é um marucego venza número 30. Olha o peixe aí, amigos. Tá pegando manhoso, safado. Não houve reação até agora. Pode ser um armãozão. Pode. Olha aí, ó. Eu acho que é o tal do armal. Agora resolveu brigar. Opa. Vou acelerar um pouco a briga por causa de piranha, amigos. O último jundiá que eu peguei, o primeiro, aliás. Piranha deu uma lambuscada nele. Pode ser outro jundiá. Menorzinho, talvez. É outro, ó. Bonito, esse aqui eu consegui livrar da piranha. Olha, agora que ele vai brigar. Espia, o que é esse peixe? Eita, bicho brabo. Peixe onça. Aí. Olha. Que beleza. Que beleza. Deixa eu virar esse caiaque aqui a favor pra vocês. Ai, ai, ai. Jundiazeira. Bonito jundiá também. Olha a varinha trabalhando. Só rodando aqui no pocinho. De buenas. Remansinho fundo aqui. Nós estamos pescando mais ou menos a 20 metros de profundidade. Pra cá, bicho. Brava, criança. Olha. É o peixe. Olha. Ele tem uma característica desse jundiá que quando ele vem, às vezes ele briga bem lá longe, mas quando ele chega perto da claridade, assim que ele fica o capeta aí, ó. Fica bravo. Olha que beleza. E o que que tu tem que ter como cuidado desse peixe? É deixar ele cansar bem. Para manusear ele, como falei para vocês antes. Esporão perigosíssimo. Deixa eu botar essa chumbada aqui para dentro. Vara atravessada. Pegou no céu da boca do bicho. Aí, ó. Olha que perfeição. Olha tudo que ele tem de nadadeira aí para ser um peixe rápido, ó. Olha o bigodão. Bigodão. Parece dois besourrão, ó. Dá até para botar uma linha aqui pescada de vara de mão aqui, olha. Vamos tirar um anzol. Vai, bichão aí. Vai, bichão. Vai de uma vez, para fugir das piranhas. Deixa eu ajeitar aqui o anzol. Vamos botar de mais um se dá tempo aí. Pescaria de Minhocuçu, peixes pré-históricos. Saindo Jundiá 2 já. Um grande e um médio. Vamos já de novo aqui. Vou ficar aqui mesmo. Vou ajeitar uma minhoca e vamos botar demais.
peixe aí, bebê. Ah. Peixe bom! Pescaria boa! Animal! Ah. Olha a varinha envergada, amigos. Olha. Esse é brabo. Vamos encerrar nossa pescaria. Acho que só deu Jundiá, hein? Jundiá é bom. Peixe brabo, brigador. Jundiá você pode pescar ele na época de cheia com fruta. Na baixa com um pedacinho de torinha de peixe. Mas a isca campeã universal, né? É a minhoca. Minhoca vai bem pra caramba. Isso. Aí. Bicho brabo. Bicho brabo. Isso. O líder já chegou aqui. Já tem mais de 10 metros de linha na água. Isso. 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 Olha o tal. Ah! É um jauzinho. Brigou bonito para variar, bom demais, bom também, bom também. Até achei que nós ia pegar mais Jaú do que Jundiá, tá aí, ó. Encerrando nossa pescaria, pescaria bacana, material não exagerado. Poderia ser usado um material um pouco mais leve, amigos? Até poderia, mas e se entra um Jaú de 40, 50 quilos? Você entra um caparalizão gigante e aqui tem pedra e tal, aí não adianta chorar o leite derramado. Mas é um material que eu tô aqui que não tão exagerado. Se bater um peixe desse porte vai ser gostoso, uma vara flexível, um molinete não tão pesado, grande. Tá aí o jauzinho, ó. Deixa eu botar aqui. Vamos encerrar nossa brincadeira aí. Tivemos o Jundiá. Vocês já conheciam o Jundiá, amigos? Deixa nos nossos comentários aí do nosso vídeo se vocês já conheciam o Jundiá. Você já sabia que ele é mais forte que pirarara, piraíba? Pirarara, piraíba, que é junto com a dourada, o peixe mais forte de couro que existe. Tem um outro peixe que é muito forte de couro que ninguém pensa que ele é, mas ele é muito forte. É o cuiu-cuiu, amigos. Só que é um bicho muito forte. Não cansou ainda, né, bichão? Deixa eu te botar aqui. Não tem esporão, mas isso aqui, né? Deixa eu tirar aqui, anzol. Então, cuiucu, mas o Jundiá são os top 5. Posso botar para vocês assim, meio que emparelhado. O Jundiá ele briga muito. O Jundiá, Piranambu, o Coroatá e Dourada são os três mais fortes que existe. De couro, né? Depois tem caixara, que é muito forte, capalari, pirarara, pintado, bargada lá do Araguaia, também é forte. Surubi chicote, né? Bargada, surubi lenha, tem vários nomes. Vou mostrar aqui o. Nossa senhora, pra que tanto nervosismo? Ele já vai pra água, bichão. Brigou bonito no meu equipamento médio. Ótimo. Não. Volta que eu te pego. Volta. Ah! Ele é muito liso. Ele é muito liso. Eu peguei nele de novo. Mas é muito liso. Era um belo Jaú. Ô, oh, fica aí. Às vezes dá umas rateadas aí.
Mas nós ia soltar mesmo, né? Desculpa. Nós embarcamos, tiramos o anzol, mas é muito liso. O rabo dele, quando eu botei a mão de novo, se fosse uma pirarara, ficava. Amigos, os 3C, compartilha, comenta, curte. Você já sabe que isso aqui é para vocês, muita informação, dica técnica. O caiaque que nós utilizamos aqui foi um Samurai. Pescamos aqui com o apoio da pousada Telespires Lodge. Tá tudo aí na descrição do vídeo, material, informações, tudo que nós utilizamos, beleza? Até a próxima. Com muito mais peixe aqui, que é ação sem enrolação, apel caiaque, liga da pesca, Johnny Hop oficial e por aí vai. Deixa eu dar um recadinho para vocês importante aqui, finaleira, tá? Estou abrindo meu novo canal no YouTube, se alguém já pudesse se inscrever lá. Inaugura em setembro, que é o Fishing Alone em Amazon. É aqueles vídeos que eu faço que o pessoal gostou pra caramba, que eu não falo nada. Muito acampamento, muita pescaria, muita culinária. O link do meu canal novo tá na descrição do vídeo aí, beleza? Fiquem todos com Deus e até a próxima. Se inscreva lá no canal novo meu, que aquele é meu.